E aí galera, beleza? E aí, hoje é sexta-feira, né? Dia de maldade. Eu tô aqui na Academia Olímpia, que eu trabalho, né? Eu já terminei meu expediente aqui, tô indo pra casa agora, né? À tarde eu vou treinar. Terminei tudo aqui, tomei meu shake hoje já, de aveia com Nescau. E galera, amanhã eu vou gravar o diário, o treino de futsal, eu vou com a criançada pra Rodeio, Santa Catarina. Eu tenho um torneio de futsal com eles lá. Então eu vou estar gravando para vocês lá um pouquinho do meu dia de amanhã, que é sábado, né? Amanhã dia 11. E galera, aqui ó, eu comecei na quarta-feira a trabalhar aqui na Academia Olímpia. Sou estagiário aqui e estou trabalhando aqui no período da manhã. Uma aguinha aqui. Galera, cara, minha primeira experiência na academia, show de bola, né? Como professor. Eu já treino já 3, 4 anos já, mas como professor é a primeira experiência, cara. Eu amo o que eu faço, mano. Isso aqui pra mim é a melhor coisa do mundo, cara. Pô, poder ajudar as pessoas, poder, né, transformar a vida delas da mesma forma que a academia transformou a minha, né? Então, galera, ó, tomem água, hidratar faz bem. Valeu, galera. Até o próximo trecho. Que merda, hein? Assistir o jogo do meu irmão agora, né? Que ele tem a disputa do terceiro e quarto lugar do Moleque Bom de Bola, que aqui em Pomerode é uma competição. Não só aqui em Pomerode, mas aqui na região é uma competição bem valorizada, porque ele te dá a classificação pro, se eu não me engano, pro regional e depois vai pra etapa estadual, alguma coisa assim. Já depois vou ir lá treinar costas, né? Vou mandar costas e bíceps, que é. Costas é meu ponto fraco, na verdade meu ponto fraco é o corpo inteiro. Então vamos crescer isso aí. E aí galera, já cheguei aqui no jogo já. Não sei quanto que tá o placar, vou lá ver agora. E aí galera, tô aqui, já terminei meu treino já. Tô indo pra faculdade agora, tem aula de basquete hoje. Não mostrei pra vocês, mas eu acabei de comer um pão com bolinho. É, foi um pão com bolinho mesmo. O ruim é que o bolinho é frito, né? Mas fazer o que é o que nós temos. Preciso tomar banho ainda. Chegando lá já falo com vocês, beleza, galera? E aí, galera, tô aqui já comendo um pãozinho com ovo. Top. Tem que ir lá pra aula de basquete agora que tem uma videoconferência com o cara lá dos Estados Unidos. E vamos ver, né? Qual que é a dele? Mas primeiro eu vou comer meu pão aqui. E aí, galera, fazer mais uma refeiçãozinha aqui. Acabei de chegar da faculdade. Essa vai ser minha última refeição. 80 gramas de granola. Aqui tem um suco natural de maracujá. Esse negocinho aqui. Cara, eu só mostro besteira pra vocês, né? Parece até que eu só como besteira. Mas, pô. Fiz as outras refeições tudo limpas no meu dia. Eu vou mostrar para vocês aqui como que adiciona no aplicativo, né? Para quem tenha dúvida, ó. Espera ele abrir aqui. Ó, abriu. Eu venho aqui em diário. Ó. Não adicionei nada hoje para ter uma ideia. Coisa feia. Daí vem aqui, ó. Aqui em pesquisar. Pesquisar alimentos, você digita o que você comeu. No caso aqui, eu vou digitar esse xandália aqui. Vamos ver. Ó, apareceu vários aqui, menos o que eu quero. Apareceu branco. Se não aparecer o que vocês querem, como aconteceu comigo aqui agora, vocês vêm aqui, ó, nessa opção aqui de código de barra. Daí você vem aqui, só deixa aqui em cima, e ele vai ler. Não sei se o meu vai ler aqui. Mas tem ó, tá pesquisando. Ó, achou. Chandale. Viram? Ó, eu vou comer no caso 2. Então eu venho aqui.
Dois potinhos, 100 gramas. Adiciono. Ó, tá adicionado. Cara, galera, olha isso daqui, velho. Que coisa top. Tô adicionando aqui o que eu comi hoje, pra ver quanto de macronutrientes que ainda falta. Fechou, galera. E aí, galera? Bom dia, né? Hoje já é sábado e já são 5:30 primeiro. Agora tô cansado pra caramba. Eu acordei aqui porque eu tenho que arrumar minhas marmitas e minhas coisas pra levar pra rodeio. Eu tô bem cansado, cara. Meu, semana toda acordando cedo. E, cara, aqui é um lugarzinho que eu treino quando não dá pra ir na academia, né? Tem os pezinhos ali. O espelho. Ai, que sono. Ah, o banco, o colchonetezinho. Me dá um jeito de fazer as minhas coisas hoje. Vou fazer umas outras coisas também ainda. Hoje à noite fazer uma carninha, né? Porque, pô, tô com vontade de comer uma carne. Galera, tô aqui com meu cafezinho já. Não sei se eu vou comer alguma coisa de manhã. Eu queria falar pra vocês que eu tenho que montar meu treino, né? Periodizar meu treino dessa semana. Da semana que vem também já. Deixar tudo prontinho. Vou falar com o Josué, que me ajuda a montar o treino, né? Que estuda comigo. Porque é sempre bom ter alguém pra ajudar. Ver uma opinião diferente além da sua, né? Não você ter somente sua opinião e achar que só ela é a certa, porque não é, né? É legal tu conversar com outra pessoa para ver o que ela pensa sobre o que poderia ser feito contigo, né? Hoje à tarde, agora eu lembrei que eu esqueci de falar para vocês, mas hoje à tarde eu tenho que fazer os exercícios de fortalecimento do core, né? Última semana aí tá. Minha lombar tá foda, cara. Eu vou fazer isso aí, vou dar uma alongada também, uma esticada, pra ver se dá uma liberada nessa dor aí. Mas eu não sei se vai dar certo, né? Vamos ver. Espero que dê, porque, pô, ficar sentindo dor é chato, mas vamos lá. Cara, cheguei aqui já. Tô indo lá pro ponto de ônibus esperar minha carona, né? Já tá escuro, não é nem 6:30 da manhã. Mas daqui a pouco ele deve estar chegando. Aqui, ó, aqui atrás tem uma academia que eu já treinei nessa academia aqui, meu. Dono, vavá, é gente boa pra caralho, né? Reformaram até o ponto de ônibus aqui. Tava todo fodido, todo quebrado. Agora tá bom, pô. Eu deixei cair. Agora tá bom. Valeu, galera. Ó, galera, já estamos alongando aqui. Daqui a pouco começa o jogo. É 7:40, são 7:40 agora. E o jogo começa 8 horas, só esperando o outro time chegar, aquecer também. Mas o nosso time já tá aqui já. Eu vou comer agora 150 gramas de pão, comer 60 gramas de queijo mussarela e 50 gramas de lombo cozido. Meu, isso nem deve estar tá bom, cara. Tá louco, coisa boa. Olha isso, velho. Ó, aqui tem ovo também ainda, né? É frito com bacon. Galera, tô passando um treininho aqui pra Michelle. Ela tá fazendo um treino de perna, né? Fazendo panturrilha ali, junto com passada aqui no corredorzinho, aqui na varanda. A gente já fez stiff, já fizemos uma variação de flexor ali no colchonetezinho mesmo. E agora ela tá fazendo aqui uma passada. Treinando perna em casa, já que não deu pra ir na academia hoje de manhã, então vamos fazer aqui em casa. Galera, eu vou fazer um voiceover aqui
Ó, aqui eu tô fazendo os exercícios para fortalecimento da lombar. No caso aqui eu tô fazendo Superman. E logo após daí eu fiz a prancha frontal, que no caso para fortalecer a região do abdômen, o transverso abdominal, a lombar, essa musculatura que envolve o core, né? Depois da prancha frontal, eu fiz a prancha lateral. Três séries de cada exercício. Se eu não me engano, no Superman, eu fiz cinco séries. Esses exercícios aí eu faço geralmente uma vez por semana, né? Junto com outros exercícios pro abdômen, no caso daí, né? Ó, galera, vou comer aqui um pãozinho com um hambúrguer caseiro. Dentro tem um pouquinho de cheddar, ó. Cara, topzera que minha mãe fez. E aqui eu já tô editando uma parte do diário, né? Vou comer isso aqui agora, daí eu já vou jogar pra cá. Topzera. Galera, esse foi o diário número 2 aí do nosso canal, né? Espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma sugestão, deixa aí embaixo nos comentários para a gente poder melhorar para o próximo vídeo, né? Para ser um conteúdo mais bacana de ser assistido. Estou tentando melhorar cada vídeo também, a qualidade da edição, a qualidade da gravação, né? O conteúdo, estou tentando melhorar para vocês. Espero que vocês tenham gostado, né? Deixa um like aí embaixo, comenta no vídeo, se inscreve no canal, compartilha para o amigo, para ajudar o canal a crescer. E valeu e até o próximo vídeo!